É, já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá pra cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola, hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca, hoje é uma excelente médica. É, o tempo passa, mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente, com o nosso estado e nossa comunidade. TVCHD, a TV de Três Lagoas. Há 25 anos, com você. Segunda a sexta, 11 da manhã, na TVC HD, você fica muito bem informado no TVC Agora. Tudo o que foi e o que será notícia em Três Lagoas, no programa oficial do seu almoço. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap. Acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Set Pharma, sinônimo de economia e qualidade. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM e pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. O Dr. Rodrigo Lopes está na programação da TVC com o Viver Melhor. Um bate-papo leve e descontraído com entrevistas, dicas e toques para você viver melhor. Apoio Hospital de Olhos, ajudando você a ver a vida com outros olhos. Cassemes, sempre à frente, cuidando de você.
Saúde, Polícia, Economia, Política, Educação, Prestação de Serviço, RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é quinta-feira, dia 13 de outubro, o RCN Notícias está no ar e vai trazer agora os seguintes destaques. PRF apreende 18 quilos de cocaína em carro conduzido por mulher. Feriado é marcado por homicídio em Três Lagoas. Repartições públicas e agências bancárias voltam a funcionar após feriadão. A Casa do Trabalhador retoma expediente nesta quinta-feira com mais de 70 oportunidades de emprego. O MDB decide apoiar a candidatura de Contar no segundo turno em Mato Grosso do Sul. IBGE abre inscrições para recenseadores. A associação quer indicar feirantes para ocupar box na Feira Central. Três Lagoas terá um novo terminal rodoviário. E a tecnologia cai no gosto dos idosos em Três Lagoas. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Albert Silva. Bom dia, Albert. Oi, Ana, bom dia para você, bom dia para um amigo que está ouvindo, né, a gente aí pela Cultura FM e também está assistindo pela TVC HD, canal 13.1. Ó, nós estamos aqui no bairro Montanini, viu? Os familiares e amigos se despediram do Vanderlei Machado, que foi assassinado a golpes de faca por um barbeiro. Nós estamos aqui na rua e daqui a pouquinho a gente vai estar trazendo detalhes sobre esse crime que chocou o feriado aqui em Três Lagoas. Tá certo, Albert, obrigada pela tua participação. Vamos agora com o destaque da Tati Simon. Bom dia, Tati. Olá, Ana, bom dia para você, bom dia a todos. Daqui a pouco informações para os vestibulandos, quem está se preparando para o edital deste ano aqui da UFMS. As inscrições já estão abertas e a informação completa é daqui a pouquinho no RCN Notícias de hoje. Tá certo, Tati. 6h37. Agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta quinta-feira em Três Lagoas e em toda a região. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 22 graus e a máxima de 30 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 25 graus e a máxima de 30 graus. De 33 graus. Antônio Luiz, e como que está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de quinta-feira, após esse feriadão? Bom dia para você. Bom dia, Ana. 23 graus é a temperatura nesse momento aqui em Três Lagoas. 68% de umidade relativa do ar. Uhum. E temos aí, com certeza, aí um tempo que promete mais chuva. Vamos abrir a janela aqui para o céu de Três Lagoas. Vamos lá. E, olha, bastante nublado, hein, Ana? Vamos ter bastante água ainda aí, né? Tá carrancudo o tempo hoje em Três Lagoas. Amanheceu escuro, né? É. Aliás, choveu essa madrugada, ontem à noite, exato, né? Essa madrugada também. É. Deu uma chuvinha aqui em Três Lagoas. Pois é, gente, a quinta-feira deve ser de pancadas de chuva e com temperaturas máximas aí de 33 graus aqui em Mato Grosso do Sul. A capital Campo Grande amanheceu com registro de 21 e céu parcialmente coberto. A máxima na capital não deve ultrapassar os 29 graus. E de acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, a possibilidade de pancadas de chuvas também nas regiões centro-sul, sudeste e noroeste do estado, viu, gente? As máximas aí não passam dos 23 graus em Ponta Porã, Porto Murtinho. Aqui em Três Lagoas também não deve passar aí dos 33 graus. Todos os municípios, gente, inclusive do estado, estão sob aviso aí de alerta, tá? Até as 10 horas da manhã de hoje, tem previsão de, alerta de tempestade, de chuvas, de ventos em várias cidades aqui de Mato Grosso do Sul, incluindo Três Lagoas. O volume de chuva aqui em Três Lagoas nas últimas 24 horas foi de 1,4 milímetros. 6h39, agora são 6 horas e 39 minutos. Nós vamos ao vivo agora com o Albert Silva. O Albert chega com as primeiras informações pra gente do setor policial. Esse feriadão, Albert Silva, infelizmente tivemos aí um homicídio registrado aqui em Três Lagoas, no bairro Montanini, onde você se encontra agora. Bom dia. É realmente uma notícia
notícia muito triste, abalou os moradores aqui do bairro Montanini, aqui em Três Lagoas. Amigos e familiares se despediram aí do Vanderlei Alves Machado, de 49 anos. Ele foi vítima, né, desse homicídio ocorrido na madrugada da quarta-feira e ele foi sepultado ontem, Ana, às 4 horas da tarde, no cemitério aqui de Três Lagoas. Ele foi assassinado, né, assassinado aí com 6 golpes de faca após uma briga entre vizinhos, que fica aqui nessa rua, onde nós estamos aqui agora, na rua Eduardo Tebet, no bairro Montanini. O autor do homicídio é um barbeiro, ele acabou sendo preso em flagrante e confessou ter praticado esse crime. De acordo com a ocorrência que a gente apurou pelo boletim de ocorrência, os dois, né, eles tinham uma desavença já há um tempo. Ele teria começado há pouco mais de um mês, né, esses desentendimentos entre os dois. E segundo a polícia, após esse desentendimento que ocorreu, né, há alguns dias, a vítima acabou agredindo uma vizinha, a vizinha do suspeito. Desde aí o caldo engrossou para os dois, viu? Aí, na madrugada de quarta-feira, o morador foi até a casa do suspeito, né, para um suposto acerto de contas, e durante essa discussão ele desferiu uma facada na mão dele. O suspeito então pegou uma faca e esfaqueou a vítima com 6 golpes. Ele acabou não resistindo aos ferimentos e acabou morrendo no local. Ô, Ana, nós estamos aqui na rua Eduardo Tebet, aqui no bairro Montanini. A gente está aqui em frente à barbearia do assassino e à casa, né, do homem que acabou morrendo, do Vanderlei Machado, de 49 anos, é bem ali atrás, ali, ó. A gente vê alguma movimentação aqui dos vizinhos, né? Ninguém quis conversar com a gente nessa manhã, né? Mas ele mora bem ali. E, infelizmente, acabou chocando Três Lagoas, nesse feriado, esse assassinato, né? Por motivo fútil, uma briga entre vizinhos que acabou, infelizmente, em morte. Ana Cristina. Pois é, lamentável, né, Albert? Por conta de uma discussão, eram vizinhos aí no bairro Montanini, né? O bairro Montanini, para quem não sabe, fica na saída já aí para o Sucuriú, para Selvíria, né? Depois do shopping, nesta rotatória, está o bairro Montanini, onde esse homicídio aconteceu. E o acusado, então, está preso, Albert? Foi preso? Pois é, no momento em que a polícia chegou para apurar aí os fatos, né? A polícia conseguiu encontrar, ele estava escondido em um matagal, foi levado aí para a delegacia e na delegacia ele acabou confessando o crime. Ele está preso, continua à disposição da justiça. Ana Cristina. Infelizmente por uma discussão, o Albert. Isso é o que os vizinhos contam, né, Ana? Esse desentendimento entre os dois já havia mais de um mês, né? Então, um estava acabando discutindo com o outro, insultando o outro, né? E, infelizmente, um acabou aí jurando, né, a vida e acabou acabando com isso, né? Um ameaçou o outro de morte e aí houve todo esse desentendimento. E o que mais ficou difícil foi uma situação, né, em que um deles acabou agredindo a vizinha. Aí foi o estupim de tudo isso até chegar a esse assassinato aí, Ana. Tá certo, Albert. Obrigada, viu, pela tua participação. O Albert Silva trazendo detalhes aí a respeito deste homicídio registrado aqui em Três Lagoas, nesse feriadão, né? Infelizmente, por conta aí de desentendimento entre vizinhos, um acabou matando o outro ali no bairro Montanini e o acusado já está preso. 6:44, 6:44. Ainda sobre o setor policial, gente, a Polícia Rodoviária Federal, a PRF, apreendeu mais de 18 quilos de cocaína na noite desta terça-feira aqui em Três Lagoas. Os policiais rodoviários federais realizavam um trabalho de fiscalização na BR-262, quando abordaram um veículo com placas de Tubarão, Santa Catarina. A motorista, ela demonstrou nervosismo durante a abordagem, levantando suspeita da equipe policial. Após a fiscalização no veículo, os agentes federais encontraram tabletes da pasta base de cocaína escondidos em um compartimento no painel do carro.
Questionada, a condutora disse que recebeu o veículo com a droga em Dourados e que deveria entregá-lo em Aparecida do Taboado, aqui em Mato Grosso do Sul. O serviço seria para quitar uma dívida de jogo, segundo ela. A condutora, a droga e o veículo foram encaminhados para a Polícia Civil. 6:45, 6:45. Gente, ontem foi o dia das crianças, né? Festa para tudo quanto é lado, as criançadas aí brincando, se divertindo, né? Pula-pula, em vários locais aí a gente viu a meninada aproveitando. Mas você já viu falar, inclusive, no hiperpresenteamento? Pois é, gente, é uma expressão bem recente que já tem ganhado aí a popularidade, principalmente porque nesta semana, nós tivemos aí ontem, né, o Dia das Crianças, é uma semana inteira dedicada para as crianças, nós estamos inclusive na Semana do Saco Cheio, que é uma semana que as crianças não vão para a escola, uma semana realmente para diversão, muitas crianças recebendo aí presentes, brinquedos, pois é, gente, e consequentemente toda criança, né, é presenteada aí nessa semana, mas o fato é que esse termo faz um alerta sobre os impactos do excesso de presentes nas nossas crianças. A gente vai entender um pouquinho melhor sobre o hiperpresenteamento numa reportagem da Tati Simon. Um dos dias mais aguardados pelos nossos pequenos é o Dia das Crianças, celebrado nesta semana, dia 12 de outubro. Afinal, é nesta data que as escolas fazem semanas super divertidas, além de ser a ocasião perfeita para presentear as crianças da família. E embora a ansiedade dos baixinhos em torno dos brinquedos que vão receber seja grande, é preciso pensar no impacto positivo e negativo que o excesso de mimos pode causar. É por isso que, quando o assunto é dinheiro, a publicitária Daniele Leduc e o marido Rodrigo fazem questão de falar da maneira mais lúdica e sensata com a filha Sophie, que tem apenas 5 anos. Eu falo para ela, olha o númerozinho, até 2 númerozinhos. Se tiver o terceiro, já nem pede para a mamãe, que a mamãe não vai ter condições de comprar, né? Aí ela já olha, e agora que ela está aprendendo os numerozinhos, né? Que ela já ela está numa faixa etária que ela está aprendendo os numerozinhos. Então ela já sabe que tem, que é 1, que é 2, que é 3. Aí eu já falo assim, ó, número 9 também não pode, né? Porque aí fica 90 e poucos, né? Aí aos poucos eu vou mostrando para ela qual é o valor de cada número dentro da carteira da mamãe, né? E olha só como a pequena Sophie vai às compras com a mamãe. Qual é o preço? Esse pode? Tem como, mamãe. Acho que pode ser caro. É? Eu tenho 2, 1, 9. Quantos númerozinhos tem aí? Tem 3 númerozinhos, né? Aham. Uhum. Esse não dá, né? O levantamento apontou que mais da metade dos entrevistados disse que presenteia mensalmente os filhos, mesmo sem nenhum motivo para isso. Já em datas comemorativas, como o Dia das Crianças, é quando 92% da criançada recebem até 10 presentes. E outra constatação, 6 em cada 10 dos pais entrevistados declararam que seus filhos possuem mais brinquedos do que deveriam. 58% deles ganham muitos brinquedos, mas sempre brincam com os mesmos. E 43% desses pais declararam que os seus filhos não se importam quando algum brinquedo some ou quebra. O termo hiperpresenteamento é recente, mas já vem sinalizando um alerta aos pais dos pequenos. Especialistas afirmam que as crianças estão sendo presenteadas de maneira muito exagerada e, como consequência, estão sendo expostas a excessos e ao consumismo. Além disso, uma em cada 10 crianças recebe mais de 50 presentes por ano, o que dá uma média de um presente por semana. Para a psicóloga Gessiane Miyashiro, é preciso cuidado com os excessos,
e pondera. O excesso de presentes na vida de uma criança acaba contribuindo para um acúmulo de brinquedos dentro de casa, onde na maioria das vezes eles brincam apenas com alguns, sem contar que eles não conseguem assimilar a importância do ato de presentear, a importância daquela data que está sendo comemorada, não só no dia das crianças, como natais, aniversários e datas em que se espera que ganhe muito presente, né? Os pais querem os melhores para os filhos, a gente sabe, porém, esse excesso de presentes acaba expondo essa criança também a um consumismo que na vida adulta terá consequências na ansiedade, depressão. Nessa tarefa entre balancear o preço e o valor que o presente possui, a publicitária Daniele tem se empenhado. Bom, ela tem que saber que a mamãe e o papai trabalham, né, que recebe para trabalhar com todo mundo, né, e que aquele dinheiro não pode ser gastado tudo de uma vez, né? Então tem que ser aos poucos, né? E tem o porquê de cada coisa ser gasta. Se por um lado é necessário conter um pouco o impulso na hora de encher os filhos de presentes, por outro, é possível garantir a diversão dos pequenos, promovendo experiências incríveis com o que na psicologia é chamado de tempo de qualidade. Trocar um presente, substituir um presente por um tempo de qualidade com essa criança. Então poderia ser um passeio que ela gosta, um piquenique, uma sessão de cinema, né? Passar uma tarde fazendo um prato de uma guloseima, do agrado dela, né? Estudos comprovam que o tempo de qualidade com os pais, avós, familiares e amigos tem muito mais efeito na felicidade de uma criança ou adolescente do que um presente material, algo físico. 6:51, pois é, semana das crianças ainda, né, gente? Ontem foi o dia das crianças, mas até amanhã a criançada ainda recebe presentes, né? Tá no clima ainda. Todas as crianças. Até os acima de 60, né? Até os que estão de cabelo branco já, né? Falar nada não, Antônio Luiz. 6:52 agora, 6:52. A gente vai falando agora sobre política, viu, gente? Porque ontem o MDB anunciou apoio ao Capitão Contar, o ex-governador André Putinelli, do MDB, que concorreu o primeiro turno das eleições aqui em Mato Grosso do Sul para o governo do estado. Ele anunciou ontem que vai apoiar o candidato Capitão Contar do PRTB no segundo turno. O posicionamento de Putinelli foi feito através de nota divulgada. O MDB também anunciou apoio ao Capitão Contar. Abre aspas, né, diz a nota. Entendemos que a renovação ficou espelhada no sentimento popular de Mato Grosso do Sul, disse o Putinelli. Ainda em nota, ele disse que, em razão disso, venho manifestar a minha esperança no programa de governo do Capitão Contar. E por isso peço aos nossos correligionários que a mesma esperança que eu, André, tenho, a ratificaremos através de votação maciça no Capitão Contar, complementou André Putinelli. Também por meio de nota, o MDB declarou apoio ao candidato. O MDB, através da maioria dos seus membros, manifesta o desejo de acompanhar o projeto de candidatura do Capitão Contar ao governo do estado. Fecha aspas, né, a nota do MDB. O André, ele ficou em terceiro lugar nestas eleições, com 17,18% dos votos, após liderar as pesquisas em grande parte do primeiro turno. Então, o MDB decidindo apoiar o Capitão Contar. Agora, eu quero ver como que o Capitão Contar explica, né, esse apoio de pessoas que já são políticos tradicionais, do próprio ex-governador André Putinelli, que já foi preso, acusado, né, de recebimento de propina, enfim, escândalos de corrupção aqui no estado, e o Capitão Contar, que vem nessa linha do bolsonarismo, né, nessa linha aí do candidato Bolsonaro, que prega muito essa questão da ética, moralidade, do novo, no combate à corrupção, e como que recebe apoio de pessoas envolvidas, né, em esquema de corrupção. É algo para o Capitão Contar se explicar. 6:54 agora, 6:54, vamos voltar com o Albert Silva? Vamos lá, o Albert Silva tem mais informações para a gente do setor policial. Albert Silva, é com você, e qual é o destaque agora?
Olha, Ana, presta atenção nessa história para você que está acompanhando o nosso RCN Notícias nessa manhã de quinta-feira. Três homens foram presos ao efetuar disparos de arma de fogo em frente à Força Tática. Olha só essa história. A polícia estava em patrulhamento ali na Avenida Clodoaldo Garcia, né? Pessoal da Força Tática, se deparou com um veículo Gol de cor preta, vindo de sentido contrário aí à avenida. E aí, ao se aproximarem da viatura, um dos passageiros, olha a audácia, acabou efetuando três disparos de arma de fogo e acabaram empreendendo fuga. Foi feito um acompanhamento, né, tático ao veículo, que parou em frente a uma rua. E aí, a polícia pediu para eles desembarcarem. Eles desembarcaram, né, do veículo, tinha três indivíduos que foram identificados. E aí, foi feita uma busca em cada um dos abordados. E aí, nessa busca, nada de ilícito foi encontrado junto com eles. Após uma busca, né, no veículo, né, aquela busca veicular, foi localizado debaixo do banco do motorista um saco plástico contendo substância de cocaína. A polícia perguntou sobre os disparos, um indivíduo assumiu a autoria e também ser o portador aí dessa droga, ou seja, ele assumiu a bronca, né? E aí na vistoria ali, nas imediações, a arma foi localizada a cerca de 200 metros local da abordagem. Ele acabou jogando aí o revólver calibre 22 da marca Taurus, com seis cartuchos, né, no tambor, nos quais cinco munições estavam percutidas e uma estava intacta. E aí, durante a confecção aí do boletim de ocorrência, foi feito mais uma busca minuciosa aí nos três indivíduos. E sabe o que encontraram, Ana? Foi localizado, né, com o que estava com a arma, né, com o que estava aí com a droga, né, mais um saquinho plástico com substância de cocaína. Ele estava portando a droga dentro de uma peça íntima de roupa. Ele, né, e o autor aí foram todo mundo encaminhado para a delegacia de pronto atendimento comunitário e continuam à disposição da justiça. O fato que chama atenção é que eles, ao verem a viatura da Força Tática, dispararam três tiros, né, com arma de fogo. Olha a audácia desses anjinhos, Ana Cristina. Pois é, Albert Silva, se atiram contra a própria polícia, imagina contra o cidadão que não é policial, que não está armado, hein? Daí você imagine a situação que a população fica à mercê, correndo risco aí dessas pessoas, desses criminosos, né? Verdade, tem que tirar imediatamente de circulação indivíduos como esse que colocam em risco, né, a vida de pessoas. Você imagina, você está aí andando, né, com o seu filho, com a sua filha, com a sua família e se depara com um monte de pessoas, né, mal intencionadas, com entorpecente, com um revólver e ainda corre da polícia e como se nada, né, tivesse acontecido, né? Mas agora é o que que acontece. É pulseira de prata aí nesses indivíduos, é o que eles merecem. Tá certo, Albert. Obrigada, viu, pela tua participação. Já já você volta com mais informações. 6h57 agora, 6h58. Já mudou o relógio, hein? 6h58. A gente muda de assunto também agora para falar, gente, que Três Lagoas muito em breve terá um novo terminal rodoviário. As obras do novo terminal de embarque e desembarque de passageiros do transporte público de Três Lagoas estão prontas, só faltando algumas adaptações no prédio para que o novo ponto de ônibus possa entrar em funcionamento. O novo terminal vai funcionar no barracão da antiga ferrovia, onde funcionou a empresa Citocal. Há anos o local estava abandonado, mas em julho deste ano a prefeitura realizou a reforma do prédio, que terá nova destinação nos próximos dias. E segundo o secretário de infraestrutura, Osmar Dias, as obras já foram concluídas. Aquela obra está entregue já para nós, né? Agora vai fazer um chamamento público para ver se alguma entidade vai ter interesse em tocar aquilo lá para nós, né? Então, assim, a obra está entregue, a única coisa que está faltando é a parte de pavimentação, que é em decorrência a um poste que está lá, que a gente pediu para a Elec tirar e estamos aguardando. Assim que tirar, a gente vai fazer a parte da pavimentação da frente. A obra já foi concluída? O terminal, sim. Ainda de acordo com o secretário de infraestrutura, Osmar Dias, o prédio foi amplamente reformado. Assim, utilizamos telhado, estrutura, mas as paredes, arrancou tudo, agora tem guichê, tem dois banheiros masculino e feminino, acessibilidade, tem banheiro para pessoas com deficiência, né? Então ficou uma obra bem legalzinha, ficou bonito lá. Qual que é a previsão de inaugurar?
Então, vamos depender desse chamamento público, né? De ter uma empresa. É, para tocar aquilo lá. Porque aí a empresa, a entidade, ela fica de responsabilidade para manter aquilo lá, né? Após a inauguração, o terminal da Praça Ramstedt será desativado. O prédio deve ser demolido, de acordo com o secretário de infraestrutura. A ideia do prefeito é tirar de lá, que está muito feio, né? Virou local onde mendigos, usuários, então o prefeito ele já tem também, já pediu para nós para estar fazendo, desenvolvendo um projeto para o ano que vem para revitalizar aquela praça. Então ele quer deixar o centro bonito. A previsão é que com a inauguração do novo terminal de embarque e desembarque de Três Lagoas, o número de passageiros possa apresentar uma melhora na cidade. Em fevereiro deste ano, a empresa Rabone assumiu o serviço do transporte público de Três Lagoas e, de acordo com o diretor do Departamento de Trânsito, Flávio Tomé, aos poucos o transporte público vem registrando um aumento de passageiros. Então, gradativamente está aumentando, a empresa está direto em contato com a gente, dizendo isso, que mês a mês tem aumentado. Não é o ideal? Não, está muito longe da quantidade de passageiros para se equilibrar o sistema, mas tem aumentado. Isso quer dizer, a população começou a procurar. É como a gente sempre disse, para o sistema de Três Lagoas funcionar, vai 2-3 anos até a população ter a confiança no sistema e começar a usar o sistema de transporte público. É, tá aí então, né, gente? Quem sabe agora com esse novo terminal ali na Avenida Rosário Congro, né, com algumas mudanças, algumas melhorias, a população possa ter mais o hábito de utilizar o transporte público, né, que é mais barato. O grande problema é o que a gente sempre fala, que não funciona contento o transporte público como deveria para que as pessoas tenham esse hábito, né, esse costume de utilizar diariamente o transporte público. O grande problema é que a gente ouve muitas reclamações em relação à demora, que os ônibus, né, não tem os horários certinhos que passam aí nos pontos, que precisa de mais identificação também dos pontos de ônibus, mais cobertura nos pontos, até aquela frequência, às vezes as pessoas ficam lá 1 hora, 2 horas aguardando o ônibus, né? E aí, Três Lagoas não é uma cidade tão longe, e é uma cidade plana, então de bicicleta você chega rapidinho em qualquer lugar, de moto. Então, por isso que o serviço precisa funcionar bem, para que as pessoas possam começar a utilizar. E nos próximos dias, então, assim que a prefeitura encontrar, né, tiver interesse de uma empresa para administrar esse terminal rodoviário, uma entidade, aí esse terminal rodoviário ali para o transporte público na Avenida Rosário Congro será inaugurado. 7:02, eu quero agradecer a audiência de todos que já estão na sintonia, interagindo com a gente, mandando seu bom dia através do Facebook do JP News, do Facebook da Cultura e TVC. Muito obrigada a Lúcia Rosa pela audiência, o Vanderlei Rodrigues, a Viviane Oliveira, o José Andréa da Silva. O Vanderlei Rodrigues diz, olha, acabou o feriado, acabou, né, o Vanderlei, agora volta tudo ao normal. Lembrando, viu, gente, falando, é verdade, em feriado, hoje, quinta-feira, retoma o atendimento, o funcionamento das repartições públicas, tá? As repartições públicas estavam fechadas desde segunda-feira, ficou fechada segunda, terça, aliás, já vem desde o final de semana, né? Aí segunda, terça, quarta, hoje volta, então, ao atendimento normal nas repartições da prefeitura, nos órgãos públicos do estado também, os órgãos públicos do governo federal também, hoje volta o atendimento normal. As agências bancárias também voltam a funcionar normalmente hoje, tá, gente? Depois de 2 dias fechadas, as agências bancárias voltam com o seu expediente normal nesta quinta-feira, bem como as casas lotéricas. O comércio também volta a funcionar hoje normalmente. Ontem o comércio estava fechado. Claro que teve as suas exceções, algum ou outro estabelecimento aberto, mas a grande maioria ficou fechado ontem. Hoje, então, volta o funcionamento normal depois desse feriadão prolongado. É uma semana bem mais curta essa semana, né? Hoje é quinta com cara não sei nem do que, viu? Mas tá esquisito o negócio, viu, gente? Tá esquisito, mas volta tudo ao normal, viu? Eu quero agradecer aqui também a audiência do José Andréa da Silva, viu? A Silvia Helena também na audiência, muito obrigada. O Sandro César, a Rose Moreira, a Regiane Ramos,
Gomes, a Noemi Medeiros. Bom dia, lindona. Obrigada, viu, pela audiência, pelo carinho de sempre. A Lúcia Rodrigues, a Regina Ferreira, ela desejando um ótimo dia. Que Deus abençoe. Amém, viu, Regina? Obrigada, viu, pela audiência. O Luiz Benites de Alcântara também está aqui comigo. Vanderlei Duarte também na audiência. Obrigada, viu, Vanderlei, pela sintonia. A Margarete Lopes também está aqui com a gente. A Sônia Mariano, obrigada, viu, Sônia? Amém, que seja uma quinta-feira abençoada, viu? A Célia Matias também, desejando um bom trabalho para todos. A Selma Carneiro também está aqui comigo. A Célia Matias, a Rosana Magalhães, o Roberto Oliveira. Obrigada, viu, Roberto, pela audiência. O Floresvaldo Quirino, a Eliane Aparecida também, né? Ela diz, olha, bom dia, Ana, esse feriado vai ficar bem marcado, teve um suicídio em Castilho, não sei se você ficou sabendo, o Marquinhos da ambulância, como era conhecido, né, que se matou. Pois é, Eliane, nós ficamos sabendo sim, a gente na verdade não tem o hábito, né, de divulgar casos de suicídio, quanto imprensa a gente não divulga esses casos, mas a gente lamenta muito, né, o que aconteceu aí com o vereador de Castilho, aqui no estado de São Paulo, Castilho, que faz divisa aqui com Três Lagoas, o Marquinhos, o vereador da cidade de Castilho, infelizmente ontem, né, foi encontrado morto no seu estabelecimento. Ele tinha um mercadinho aqui do Junqueira, né, para quem pedala, para quem anda aqui nessa região de Castilho, na zona rural, logo depois da ponte de Jupiá, sempre passava ali no mercadinho do Junqueira, que era do Marquinho. Infelizmente, a gente lamenta muito, né? Muita tristeza realmente aí em Castilho, né? Cidade em luto por conta dessa perda. Era uma pessoa extremamente querida, conhecida, não só em Castilho, como aqui em Três Lagoas também. É muito triste realmente o que vem acontecendo. Quantos casos de suicídio, né? Quantas pessoas tirando a própria vida, e aí a gente não consegue muito entender o que está acontecendo, né? Tanta fraqueza, tantas pessoas precisam se apegar mais a Deus, ter um pouquinho mais de fé, né? De espiritualidade, porque é muito triste realmente o que vem acontecendo aí com as famílias, viu? E a gente deixa todo o nosso sentimento, nosso pesar aqui para os familiares do Marquinho, para os amigos também. É uma notícia triste mesmo, viu? Obrigada, viu, Eliane, pela audiência. Também aqui na sintonia, eu quero agradecer o Laudenir Alves da Silva também na sintonia. Muito obrigada. A Nath Ferreira também está aqui comigo. Marcelo Capihamed também na audiência. O João Costa também na sintonia. Ele diz, olha... reservatório. Olha, o João, ele diz, bom dia, minha amiga Ana, como sempre estou aqui e te peço encarecidamente para falar no ar. Olha, vim aqui no Real Parque, tem um reservatório de águas pluviais e já tem um tempo que ele está estourado, né? Está com um vazamento. Eles reformaram, mas a tela de proteção não colocaram novamente, então está aberto. Eu vejo as crianças brincando ao redor, sei que é muito perigoso. É meu dever alertar para não ver uma mãe chorando por causa do seu filho. Ah, então, na verdade, não é vazamento, né? É um reservatório de águas pluviais, é um reservatório da Sanisul que tem lá no bairro Real Parque. Segundo o João, esse reservatório está aberto e é perigoso as crianças entrarem ali para brincar e cair nesse reservatório. Atenção Sanesul, atenção Adilson Bahia, que é o gerente regional da Sanesul em Três Lagoas, peça para a equipe, né, da Sanesul dar uma olhadinha lá nesse reservatório, que segundo o João está aberto, com risco das crianças entrarem ali no local, cair nesse reservatório, e aí a gente não quer ver uma tragédia. Fica o alerta aqui, o recadinho do João. Obrigada, viu, João? E eu quero agradecer o Adilson Bahia também, o gerente da Sanesul, que está sempre atendendo aí aos nossos pedidos, as nossas solicitações. Anteontem mesmo, um morador lá do bairro Jupiá, o seu Hélio, reclamou para a gente a respeito de um esgoto vazando que constantemente transborda ali no bairro Jupiá. Nós entramos em contato com o Adilson Bahia e imediatamente ele mandou uma equipe para o local e já fez o reparo lá desse esgoto. Então, obrigada, viu, Adilson, por estar sempre atendendo aos pedidos dos nossos ouvintes, telespectadores também. Pois é, né? A Selma ainda está dizendo aqui que coragem, né? Agora, há pouco, nós falamos de uma ocorrência em que algumas pessoas atiraram contra a polícia e a Selma diz que coragem atirar na polícia. Eu imagine o que faz, né? Verdade, Selma. Daí você já viu, né? O Joel Santos também na audiência. Muito obrigada.
Quem mais está aqui comigo? A Neide Aparecida já mandou recadinho. O Alexandre Garcia, o Emerson Silva também. Obrigada, viu, Emerson, pela audiência. A Luciana Teodoro, a Rose Luz também. A Cláudia e o Micael também na audiência. A Neuza de Oliveira, o Marcos Uchoa, Wesley Cruz também na sintonia. Senuir Cassiana. Senuir disse que o tempinho tá bom hoje, né, Senuir? Tá mesmo, agradável o clima hoje, né? Tem previsão de chuva, viu? Para esta quinta-feira. Vai sair de casa, leva o guarda-chuva, leva um casaquinho, que o tempinho tá friozinho, né? Na verdade, tá uma temperatura agradável, gostosa. E também aqui comigo está o Reinaldo Rojas. Obrigada, viu, gente? A todos vocês pelo carinho, pela audiência. E fique à vontade para interagir com a gente, para mandar o seu bom dia, para comentar os assuntos que estamos abordando. Lembrando que você pode também participar da promoção Pix Verde Amarelo para concorrer a R$500 amanhã, Antônio Luiz. Amanhã tem o sorteio de R$500? Pois é, nessa semana curtinha, né? É, quinta-feira com cara eu não sei do que, viu, Antônio Luiz? Verdade. A gente pode chamar de sexta-feira, mas sexta-feira é amanhã, né? Com cara de segunda também segunda não é, também né? Não dá, né? Não, exato. Eu não sei com cara do que, mas duas segundas-feiras, aliás, duas segunda-feiras não dá, mas duas sextas-feiras, ó, isso é legal. Pois é. Pois é, qual é o grupo de comunicação que sorteia para você R$1.200 toda sexta-feira? É claro que é o grupo RCN de comunicação. Olha, você ganha comprando nas empresas que fazem parte da promoção Pix Verde Amarelo, ganha o vendedor e ganha você também, que participa aqui através do 999840163. Você vai receber um link, nesse link tem um questionáriozinho que você responde e coloca a senha Rio Piscinas. Pronto, você já está apto. Aliás, não tem mais pré-sorteio, tá? No final do programa. Todo mundo que participar vai para o sorteio da sexta-feira. E amanhã, sexta-feira, tem sorteio. Que tal, de repente, você ser presenteado aí com R$500? Ajuda no orçamento, né, Ana? Como ajuda, né? Ô, quinhentão, hein? Claro que ajuda. Gente, bora participar, então. Não tem mais pré-sorteio, tá? Todo mundo que mandar seu oi, seu bom dia, preencher o link que você vai receber, você já automaticamente já vai para a final amanhã para concorrer a R$500. Então, bora lá participar? Manda um oi, um bom dia para o 999840163. É o telefone do WhatsApp da Cultura e da TVC. E automaticamente, assim que você preencher o link que você receber, já vai estar concorrendo a R$500. Boa sorte para todos. 7h12, daqui a pouquinho a gente volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. 45 anos de Mato Grosso, do Sul. Do agro, da indústria, da tecnologia, da celulose, do Pantanal, das oportunidades. 45 anos de Mato Grosso do Sul. Apoio Paper Excellence, líder global sustentável no setor de papel e celulose. Iniciativa Grupo RCN, orgulhosamente sul-mato-grossense. Juntos, a gente faz a diferença. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Grupo RCN e 067 Vinhos apresentam RCN em Ação 2022, dia 26 de outubro, com o professor Carlos Júlio, um dos palestrantes mais requisitados do país, segundo as revistas Veja e Exame, quando os assuntos são gestão, estratégia, vendas, marketing, inovação e liderança. Dia 26 de outubro no Papilon Eventos. A palestra começa pontualmente às 7 da noite. Chegue cedo, evite filas e garanta o seu melhor.
melhor lugar no evento. Faça sua inscrição no rcn67.com.br/RCN em ação e garanta seu ingresso. RCN em ação 2022. Patrocínio 067 Vinhos, da experiência à descoberta. Tudo pelo vinho. Unigran Educacional, 45 anos de histórias de sucesso. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Clínica Harmonização Brasil, é referência no segmento de estética no interior de São Paulo e Mato Grosso do Sul. Saúde, beleza e bem-estar. A Clínica Harmonização Brasil é o lugar. RCN em ação 2022, dia 26 de outubro, com o professor Carlos Júlio. Realização Grupo RCN, em ação pelo avanço econômico do MS. Juntos, a gente faz a diferença. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Brasil! No ano da Copa, o Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. Promoção Mix Verde e Amarelo. Verde dinheirinho, amarelo canarinho. Compre nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e concorra a R$1.200. Mais uma camisa amarelo canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Da Amazônia, Tuareg Seguros, Auto Oeste Chevrolet Consórcios, WCA Ferragens, Rio Piscinas Três Lagoas, Sol Imóveis, RKM Máquinas, Ótica Bambu Brasil, Nova Opção, Materiais de Construção, Loteamento OT. Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. Notícias. 7h16 agora, 7h16. Bom dia, muito obrigada a todos que estão na audiência, na sintonia. A gente volta com o Albert Silva. O Albert tem mais informações pra gente do setor policial. Albert Silva, é com você. Olha, Ana, vamos falar agora de fraude eletrônica, porque tem um boletim que acontece, né, com muita frequência aqui em Três Lagoas, mas também em todo o nosso estado, em todo o nosso Brasil, né? Segundo esse boletim de ocorrência, um casal, ele e a namorada, eles foram vítimas de um golpe financeiro. Ambos estavam utilizando aí a rede social Instagram e que um dos seus contatos anunciou aí a venda de móveis e produtos eletrônicos, né? As vítimas acabaram se interessando em comprar aí e acabaram efetuando um pagamento via Pix. Eles utilizaram uma conta, né, do banco aí e efetuaram uma transferência de R$650. A namorada efetuou também uma transferência de R$325. Diante, né, gente, da demora da entrega dos produtos, né, com a vítima, né, efetuou uma ligação via celular para saber quem que era, né? E aí constatou o crime e concluiu que, na verdade, né, que alguém estava se passando por essa conta de Instagram. Ou seja, essa conta foi hackeada. As vítimas foram à DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento, fizeram um boletim de ocorrência para as providências cabíveis. Então, muito cuidado, viu? De repente você vê aí um amigo, né, ou uma amiga que de repente está vendendo aí alguns produtos muito abaixo aí do preço. Liga, faz aí o contato pessoal, porque muitas pessoas estão caindo em vários golpes. Isso está virando aí meio que normal, meio que rotina, as pessoas estarem caindo aí nesses golpes, mas é muito bom ter muito cuidado, fazer o contato pessoal para que não caia nesse tipo de golpe. Fica aí a dica. Ana Cristina. Exatamente, Albert. Obrigada, viu, pela tua participação. 7h18 agora, 7h18. Olha, gente, atenção, viu, você que quer trabalhar como recenseador do IBGE.
O IBGE abriu inscrições para recenseadores em Mato Grosso do Sul diante da falta de profissionais para realizar o Censo 2022. E para Três Lagoas, são 46 vagas. O trabalho de coleta de informações do Censo 2022 começou dia 1º de agosto deste ano e a finalização estava prevista para o final de outubro, mas o prazo foi estendido para dezembro devido à falta de mão de obra, bem como a resistência da população em responder ao questionário. Diante disso, o IBGE abriu o processo seletivo simplificado para a contratação de mais recenseadores, desta vez sem custos. E os interessados podem se inscrever nos dias 13 e 14 de outubro. Os selecionados passarão por treinamento. O recenseador é responsável por entrevistar os moradores para a coleta dos dados do censo. A remuneração ocorre por produtividade de acordo com o número de residências visitadas e pessoas recenseadas. Na prática, o trabalho do recenseador De início, ele realmente tem flexibilidade. O recenseador ele precisa trabalhar 25 horas semanais e ele tem essa carga de horário mais flexível. Ele que decide, mais ou menos. O problema é que é realmente que ele ganha por produção. Então, quanto mais o recenseador trabalhar, mais ele vai ganhar. É o lucro, é por ele, né? Certo? Então, essa é flexível. É um trabalho flexível, dá para conseguir fazer. Tem recenseadores que estão indo muito bem e conseguindo, inclusive, uma boa quantia de dinheiro. Ao todo, são 11 vagas para agente censitário supervisor e 560 vagas para recenseador. Destas, 380 estão concentradas em Campo Grande. O restante das vagas está distribuído em 21 municípios do estado. Para Três Lagoas, são 46 vagas. A seleção é feita por análise de currículos. Os interessados podem comparecer na Unidade 1 da UFMS em Três Lagoas, onde está concentrada a equipe do IBGE. Assim como tem ocorrido em todo o Brasil, em Três Lagoas não tem sido diferente. Os recenseadores têm encontrado dificuldades para realizar o trabalho da coleta de dados. Em Três Lagoas, realmente, a dificuldade mais recorrente é que dia de semana, o horário de trabalho, realmente é muito difícil encontrar os moradores em casa. É complicado porque todo mundo precisa trabalhar, então a gente encontra mais em finais de semana e horários depois de expediente normalmente, mas sim, o povo tem sido acolhedor, olhando para um quadro geral, a gente está conseguindo fazer a entrevista, conseguindo coletar informações. O último censo foi realizado há 12 anos, ou seja, os dados sobre a população brasileira, bem como em relação às políticas públicas, estão defasados. Por isso, conforme o agente censitário Lucas Palhares, é importante esse trabalho do IBGE. O censo demográfico ele é importante para toda a nação, no caso, porque ele vai fazer a contagem. O último censo demográfico foi há 12 anos. Então, a informação que a gente tem do nosso país está desatualizada hoje em dia. Então, a gente precisa completar esse quadro com urgência para revelar a quantidade certa, revelar as informações certas da nossa nação e conseguir completar auxiliar em qualquer política pública, qualquer projeto para a população. Isso é importante, isso é de devida importância. Pois é, gente, para todo o Mato Grosso do Sul, mais de 500 vagas, né, abertas aí para recenseador. Se você tem interesse, aqui em Três Lagoas você pode procurar a equipe do IBGE, que está ali no prédio do Campus 1 da UFMS, em frente ali à mata do quartel do Exército, né? Eles estão numa sala ali, e se você tem interesse, basta levar o currículo ali, quem sabe, né? Enfim... É um momento que você tem também uma oportunidade para ganhar um dinheiro extra aí, para fazer esse trabalho que é importante da coleta de dados. No Brasil inteiro, o IBGE está com dificuldades para realizar o censo neste ano, por isso que abriu novamente as inscrições para a contratação de mais recenseadores em todo o Brasil. 7 horas e 23 minutos, falando ainda em inscrições, em oportunidades, a gente fala agora sobre educação, porque a UFMS, a Universidade Federal aqui de Mato Grosso do Sul, está com inscrições abertas para o vestibular 2023. São quase 500 vagas abertas somente no campus aqui de Três Lagoas. Os detalhes, quem tem para a gente agora é a Tati Simon.
Estudantes do ensino médio que já se preparam para a temporada de vestibulares, atenção! A Universidade Federal de Mato Grosso do Sul está com inscrições para o vestibular 2023 abertas. São mais de 10.600 vagas, sendo que 441 delas são destinadas ao campus de Três Lagoas. De acordo com o edital, são 153 cursos oferecidos e as inscrições devem ser feitas pela internet, por meio do site ingresso.ufms.br. As inscrições para o vestibular já estão abertas e seguem até 17 de novembro. A prova será em 4 de dezembro. Já os estudantes que pretendem fazer a prova do passe será em outra data, no dia 11 de dezembro. Para o campus de Três Lagoas, as vagas são para 13 cursos de graduação. Historicamente, as vagas mais disputadas são para os cursos de Medicina e Direito. Mas além de Medicina e Direito, também há oferta de graduação em Engenharia de Produção, Pedagogia, Sistemas de Informação, Letras, Geografia, Enfermagem, História, Ciências Biológicas, Ciências Contábeis, Administração e Matemática. A grande novidade no vestibular da UFMS para o próximo ano é quanto à ampliação de cursos na modalidade à distância e também a oferta do curso presencial de Medicina Veterinária no campus de Paranaíba. São 11 cursos EAD, os chamados Educação à Distância, entre eles Tecnologia em Processos Gerenciais, Tecnologia da Informação, em Ciência dos Dados, em Gestão e Serviços Jurídicos e Notariais, além de Tecnologia em Gestão Comercial, em Gestão de Mídias Sociais Digitais e Tecnologia em Gestão de Recursos Humanos. As inscrições se encerram em 17 de novembro e a taxa é de R$ 100. 7h26 agora, 7h26. Daqui a pouquinho a gente volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Grupo RCN e 067 Vinhos apresentam RCN em Ação 2022, dia 26 de outubro, com o professor Carlos Júlio, um dos palestrantes mais requisitados do país, segundo as revistas Veja e Exame, quando os assuntos são gestão, estratégia, vendas, marketing, inovação e liderança. Dia 26 de outubro no Papilon Eventos. A palestra começa pontualmente às 7 da noite. Chegue cedo, evite filas e garanta o seu melhor lugar no evento. Faça sua inscrição no rcn67.com.br/RCN em ação e garanta seu ingresso. RCN em Ação 2022. Patrocínio 067 Vinhos. Da experiência descoberta. Tudo pelo vinho. Unigran Educacional. 45 anos de histórias de sucesso. Sebrae. A força do empreendedor brasileiro. Clínica Harmonização Brasil. É referência no segmento de estética no interior de São Paulo e Mato Grosso do Sul. Saúde, beleza e bem-estar. A Clínica Harmonização Brasil é o lugar. RCN em Ação 2022. Dia 26 de outubro, com o professor Carlos Júlio. Realização: Grupo RCN. Em ação pelo avanço econômico do MS. Juntos, a gente faz a diferença. Vidrobox. Há 23 anos realizando sonhos com as melhores soluções, levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado, produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro, esquadrias de alumínio, muxarabe, pele de vidro, box para banheiro, espelhos e muito mais.
Rua João Carrato, 1040. Fone 3521-4042. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Brasil! No ano da Copa, o Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. As empresas participantes preenchem seu cupom virtual e concorrem a R$1.200. Mais uma camisa amarela Canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Autopeças Mercenova, Refrigás Refrigeração, Campos Imobiliária, Loja Essencial, Elétrica 3, Três Lagoas Solar, Pet Pesca, Estoque Materiais de Construção, Léo Tintas. Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. RCN Notícias. Agora são 7h30. Você está acompanhando RCN Notícias e eu quero falar para você que está construindo, está reformando. Pois é, você precisa de um parceiro bom aí para que tudo aconteça da melhor forma possível. E a Stock Materiais de Construção, é para ela, construir é mais do que vender aí os produtos para sua construção ou para sua reforma. Construir é participar, é estar ao lado aí em todos os momentos. E o que é bom, na Stock você encontra todos os materiais que você precisa para a sua obra e com as melhores ofertas. A Stock Materiais de Construção fica na Capitão Olinto Mancini, 3565. O telefone é o 35220454. Construa com a Stock Materiais de Construção. Ana? 7h30 agora, 7h30. Muito obrigada a todos que estão na audiência, na sintonia, interagindo com a gente. Eu quero agradecer o pessoal também, mandando recadinho pra gente, através do WhatsApp da Cultura e da TVC, a Lu da Fazenda Cássia, né, Lu? Muito obrigada, viu, pela audiência. Ela está na sintonia e está trabalhando hoje, né, Lu? Depois da folga. Eu quero agradecer aqui também quem mandou recadinho pra gente, acompanhando o RCN Notícias. Deixa eu ver aqui através do WhatsApp da Cultura e da TVC. Qual que é o nome aqui? Joelma, na audiência também. Muito obrigada, viu, Joelma, pela participação, querendo participar também aí da promoção. O Samuel também na sintonia. Muito obrigada pela audiência, mandou aí pra gente. O Ferruge também da borracharia mandou recadinho pra gente. Muito obrigada, viu, pela sintonia. A Elizabeth também na audiência. O Edilson Rodrigues também mandou recadinho pra gente, desejando aí uma ótima quinta-feira. A Josi também, a Luciene Souza, muito obrigada, viu? Daqui a pouco eu vou ouvir seu áudio, Luciene. O Ribamar, a Martinha lá do bairro Jupiá. O Ricardo Luiz, do bairro Quinta da Lagoa, ele diz: bom dia, Ana, bom dia, Cultura. A cada dia percebemos, né, a importância dos policiais nas ruas. Desta forma, a abordagem fica mais fácil. E parabéns, né, por mais essas apreensões de drogas que nós falamos no início do jornal. Ele diz ainda: ficamos tristes com mais mortes por brigas de vizinhos e por suicídio, como houve em Castilho, com a perda de mais uma vida. É o Ricardo Luiz, do bairro Quinta da Lagoa. Depois desse feriado, a vida volta ao normal. Verdade, né, o Ricardo? Obrigada, viu, pela audiência. Leia Santana e Denilda Maria também. A todos vocês, muito obrigada pela participação. 7h32 agora, gente. A Associação dos Feirantes de Três Lagoas, ela terá uma nova diretoria a partir do mês que vem, viu? E o futuro presidente da Associação dos Feirantes de Três Lagoas tem como uma das propostas para melhorar o local indicar feirantes para ocupar os boxes que estão vazios atualmente. Eleita no mês passado, a chapa vencedora vai tomar posse em novembro para administrar a Feira Central de Três Lagoas por mais 2 anos. Enquanto isso, a MED segue como presidente da associação. A minha posse se encerra no dia 14 de novembro, que é onde o novo presidente já toma partido da nova administração da feira. E como que foi a eleição? Foi tranquilo, teve três chapas concorrentes.
e a chapa 3 foi vencedora, o novo presidente, o Alessandro Carneiro. O atual presidente diz que procurou fazer o melhor no período em que esteve à frente da associação e destaca que as parcerias serão importantes para que a nova diretoria tenha êxito nos trabalhos. Eu acredito que questão das parcerias, eu acredito que a nova administração vai correr atrás para ver se diminui um pouco mais os custos aqui da feira. Eu acredito que era o essencial, mas acabo por falta de tempo, acabei não correndo atrás tanto, assim, acabei não dando o meu melhor. Por isso que eu acredito que a nova administração vai conseguir suprir essa falta que deu das parcerias, né? Alessandro Carneiro de Campos foi eleito presidente da associação e falou desse período de transição para a posse que vai acontecer no próximo mês. Posse, né, está programada para aproximadamente lá pelo dia 15 de novembro. Então, assim, ainda estamos no período de transição. A atual diretoria está nos passando todas as informações. Nós já temos sentado e verificado as maiores dificuldades, as despesas e sentindo a dor do feirante, né? Que é quem é a maior demanda nossa aqui como associação, realmente é atender os desejos do feirante. O futuro presidente da Feira Central falou dos levantamentos que estão sendo realizados e da necessidade de se reduzir custos para os feirantes. É equacionar de uma forma mais justa as despesas da feira. Hoje, por exemplo, nós temos aqui despesa de água, gás e energia, que são despesas altíssimas. Que nós temos só um medidor para água, só um medidor para gás e só um medidor para energia. Então fica muito difícil o rateio. Então nós estamos fazendo levantamento dos boxes, o que cada um utiliza. Assim, por mais que seja uma informação um pouco precária, mas para a gente tentar de uma forma mais, mais justa dividir esses custos que hoje o feirante tá suportando. A Feira Central de Três Lagoas, inaugurada em dezembro do ano passado, tem 200 boxes, mas ainda tem vários vazios. O futuro presidente da associação disse que a ocupação dos espaços é de responsabilidade da prefeitura. 7h36 agora, 7h36. Vamos agora com Albert Silva, que está na Casa do Trabalhador. A Casa do Trabalhador voltando hoje com o seu atendimento, depois de ficar fechada por conta desse feriadão. Albert Silva, hoje tem expediente na Casa do Trabalhador e tem vagas disponíveis também. Bom dia. Bom dia, Ana, mais uma vez. Bom dia para você que está acompanhando o nosso RCN Notícia nessa manhã de quinta-feira. E uma quinta-feira, né, Ana, com cara de segunda-feira para algumas pessoas, porque voltaram a trabalhar, ou com cara de sexta-feira, né? Mas a Casa do Trabalhador voltou aqui com tudo, viu? Olha, para você que está fora do mercado de trabalho, são 72 oportunidades para você entrar no mercado de trabalho. E as vagas são as seguintes, ó. Ajudante de carga e descarga de mercadoria são 8 vagas. Ajudante de carvoaria são 10 oportunidades. Ajudante de obras, 5. Auxiliar administrativo, 1. Instalador de estação de TV, 7. Tem motorista carreteiro, 6 vagas. Operador de tratores diverso, 3 vagas. E torneiro mecânico, 2 vagas. Além dessas vagas, tem várias outras, né, funções aí. A Funtrab, gente, está disponibilizando para os trabalhadores aqui de Três Lagoas o agendamento e também o atendimento por meio do aplicativo MS Contrata Mais para trabalhadores, viu? Com esse recurso, o trabalhador não precisa mais acordar cedo, ficar na fila para retirar a senha de atendimento. Será atendido na hora, com hora marcada. Portanto, se você está fora do mercado de trabalho, quer começar aí, né, quer continuar esse restinho da semana aí com um emprego, é só vir aqui na rua Muneiro Tomé, número 86, no centro aqui de Três Lagoas. Oportunidade tem, é só vir aqui conferir. Ana Cristina. Tá certo, obrigada, Albert. 7h37 agora, 7h37. Gente, falando ainda sobre o setor policial, a Polícia Militar divulgou uma nota agora pela manhã falando de mais uma ocorrência registrada aqui em Três Lagoas. Desta vez, gente, apreenderam armas, viu? E até caça também foi apreendida. Olha só, os policiais estavam, né, patrulhando, fazendo um trabalho de fiscalização na MS-320, essa rodovia que dá acesso para o Alto Sucuriú, quando abordaram um motorista que estava em um veículo, numa caminhonete, estava vindo aqui para Três Lagoas, e durante ali uma breve entrevista, o condutor relatou que estava retornando de um rancho, né, conhecido aí como Água Tirada.
onde estaria pescando. Mas durante a abordagem, o condutor se mostrou extremamente nervoso, segundo a polícia, o que gerou suspeita da equipe, né? Então foi realizada uma busca ali, uma fiscalização no veículo, onde os policiais acabaram encontrando debaixo do tapete do assoalho traseiro uma espingarda de pressão sem marca aparente, viu? Uma espingarda calibre 22, também foi encontrada aí 14 munições calibre 22 e ainda foi localizado dentro de uma caixa térmica de cor azul, que estava no assoalho de passageiro, parte de carne aparentando ser de caça. Foi localizado ainda um facão e uma faca na caçamba do veículo. E diante da localização dos objetos e da carne, o homem foi encaminhado para a delegacia, tá? Então, a equipe, né, do patrulhamento rural, os policiais também intensificando as fiscalizações na área rural, na zona rural aqui de Três Lagoas, e constantemente tem feito aí muitas apreensões. 7 horas e 39 minutos agora, 7h39, gente. E olha só, nós vamos falando agora a respeito de um trabalho muito legal de inclusão social, um projeto muito bacana, né? Como é que você está acompanhando, por exemplo, o nosso telejornal? Pode ser, né, pela TV, como muitas pessoas fazem, pelo rádio, ou até mesmo pelo celular, através das redes sociais, gente. Pois é, o avanço da inclusão digital tem atingido todas as classes sociais e de todas as idades. Sobre isso, a repórter Tati Simon preparou uma reportagem falando sobre a inclusão social. O celular hoje em dia é quase a extensão do corpo humano, não é mesmo? Eu, inclusive, estou presente nas redes sociais, nos principais aplicativos de troca de mensagens. Mas você sabia que a população idosa também, a inclusão digital está tão democrática que as pessoas mais velhas estão também, principalmente aí no WhatsApp, conversando com os filhos, com os netos, trocando mensagens, notas de áudio e até fazendo videochamadas. Bom, eu vim para as ruas de Três Lagoas saber desses moradores. Eles também estão online, tanto quanto os jovens? Bora descobrir então. Tô vendo que o senhor tá com seu celular na mão. Tá sempre online no WhatsApp? Tô sempre online. Conversa com quem no WhatsApp? Com a minha esposa, né? Com meu cunhado, com a minha irmã. Os filhos, né? Os filhos, netos. É verdade. Porque os filhos moram em Mirandópolis, né? É por mensagem, por áudio, por vídeo? Por áudio, por vídeo. Seu Osmar, o senhor tem medo de clicar em algum link no WhatsApp, de cair em algum golpe, de colocar algum vírus no seu celular? Ah, tem, né? Tenho medo, sim. Tenho bastante medo. Já aconteceu? Não, comigo, graças a Deus, não. Tá sempre atento? Sempre atento. Sempre juro. Sempre juro. O seu Toninho aproveita a tecnologia para ganhar dinheiro vendendo picolés. Ô, seu Toninho, eu tô vendo que o senhor tá com o celular aí no bolso. O senhor fica muito tempo no WhatsApp, nas redes sociais? Não, eu só fico ligado o tempo todo. O tempo todo? É. Por quê? É o costume. Prefere pessoalmente ou prefere na videochamada? Pessoalmente, né? Mas a tecnologia tá aí. Tá aí. E a gente tem que usar, né? Tem que adaptar ela. Isso. Oh, mas o senhor usa o celular só para as redes sociais, só para o WhatsApp, ou usa também para conta bancária, para fazer um Pix? Para conta bancária, fazer um Pix, receber um Pix também. Já caiu em algum golpe no celular? Não. Já recebeu algum link meio duvidoso? Já. E aí? Aí não mexi nele, deixei ele quieto lá. Também não mandou para ninguém? Não. Não mandou no grupo da família? Não tem grupo da família. O seu Manuel é motorista de aplicativo de corrida. Falou com a gente às pressas que era para garantir o cliente. Cliente, claro. Antes da tecnologia do WhatsApp, das tecnologias, como é que seria trabalhar nessa profissão? Ia ser difícil, né? Muito difícil. Aí tem outra corrida já. O celular não para? Não para. E quanto à vida pessoal, para falar com os filhos, com a mulher, com os netos, com os irmãos, com os familiares, também é no WhatsApp? Tudo é pelo celular, né? Não tem jeito, né, meu gente? Deixa eu aí, que senão não dá para... Valeu, falamos!
E não são apenas o seu Manuel, o seu Toninho, o seu Osmar. Fato é que boa parte da população idosa no Centro-Oeste está na internet. É o que diz um levantamento realizado pelo Observatório da Federação Brasileira de Bancos. Segundo o estudo, a inclusão digital dos idosos, existe a percepção de que os mais velhos estão cada vez mais ativos no mundo virtual. E isso está provado em números. 80% acham que cresceu nos últimos 2 anos o acesso e o uso da internet, redes sociais e aplicativos pelo público com 60 anos ou mais. Para 73% dos entrevistados, o idoso possui muito interesse nas novas ferramentas tecnológicas. Além disso, 80% aderiram ao acesso às redes digitais e às videochamadas. Os idosos estão mais conectados do que nunca. No entanto, por outro lado, 6 em cada 10 dos entrevistados estimam que os mais velhos têm dificuldade de usar as ferramentas digitais. É o que aponta também a analista de relacionamentos e negócios do Sebrae, Ana Flávia Reis. Segundo ela, são eles, os idosos, os mais cautelosos quando o assunto é tecnologia dentro do empreendimento. Esse é um ponto de atenção, né? Nós não vamos falar de dificuldade, mas é um ponto de atenção. A tecnologia, digamos que é o que mais deixa o idoso meio apreensivo, né? Porque muitos não dominam as ferramentas digitais, mas a gente tem várias orientações aí, consultorias e soluções para auxiliar o idoso nessa empreitada aí de abrir um negócio, principalmente na área de transformação digital. O levantamento também revelou que o celular é a ferramenta mais usada pelos idosos no acesso à internet, seguido pelo uso do notebook. Agora são 7h45, 7h45, é hora agora da gente saber dos destaques do programa CBN Campo Grande, que começa daqui a pouquinho, depois do RCN Notícias. Para quem fica pela TVC, o Bruno Nascimento chega com os destaques do programa. Bruno. Olá, muito bom dia a todos. Vamos acompanhar agora os destaques do jornal CBN Campo Grande desta quinta-feira. Vamos conversar sobre o avanço das florestas plantadas em Mato Grosso do Sul. Outubro Rosa, vamos falar também sobre a importância dos exames preventivos em mulheres. Na capital estão abertas 160 vagas para cursos de qualificação de graça. Vamos acompanhar uma reportagem falando sobre este assunto. Tudo isso e muito mais a partir das 8 horas da manhã. Obrigada, Bruno. Então, quem fica pela TVC vai ficar na companhia da Dani Wesher, de toda a equipe do programa CBN Campo Grande. Quem fica pela Cultura FM vai ficar na companhia do Antônio Luiz com um Bom Dia Cultura. 7h46, daqui a pouquinho a gente volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. 45 anos de Mato Grosso. Do Sul. Do agro, da indústria, da tecnologia, da celulose, do Pantanal. Das oportunidades. 45 anos de Mato Grosso do Sul. Apoio Paper Excellence, líder global sustentável no setor de papel e celulose. Iniciativa Grupo RCN, orgulhosamente sul mato-grossense. Juntos, a gente faz a diferença. Já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá pra cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola, hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca, hoje é uma excelente médica.
O tempo passa, mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente, com o nosso estado e nossa comunidade. TVC HD, a TV de Três Lagoas. Há 25 anos, com você. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Copa, o Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. Compre nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e concorra a R$1.200. Mais uma camisa amarelo canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Autopeças Mercenova, Refrigás Refrigeração, Campos Imobiliária, Loja Essencial, Elétrica 3, Três Lagoas Solar, Pet Pesca, Estoque Materiais de Construção. Um golaço de promoção do Grupo RCN. RCN Notícias. Sete horas e 50 minutos, 7h50, bom dia, muito obrigada a todos que estão na audiência, na sintonia, acompanhando o RCN Notícias, ou pela TVC, ou pela Cultura FM, ou pelas redes sociais, pelo Facebook do JP News, Facebook da Cultura e TVC, muito obrigada pela tua audiência e pelo carinho. 7h50, gente, olha só, nós vamos agora acompanhar uma reportagem que tem tudo a ver com sustentabilidade e empreendedorismo entre os jovens aí dentro das escolas. A reportagem é da Tati Simon. Mais de 1.200 mudas de alface, rúcula, manjericão e hortelã plantadas no solo, que é o quintal da Escola Estadual Luiz Lopes de Carvalho, no bairro Santa Terezinha, em Três Lagoas. A horta nasceu em 2020 e foi financiada com recursos do governo japonês, depois que a escola venceu um concurso nacional e será representante da região centro-oeste, como explica a redatora do projeto, a professora Jaqueline Castanheira. Teria uma escola de cada região do Brasil eleita para ganhar um prêmio de R$30.000. A partir disso, a gente fez a inscrição, eu fui a redatora. Foi uma surpresa para nós, né, quando a gente foi premiado com essa verba, com esses R$30.000. Esse dinheiro veio do governo japonês, do Instituto Akatu, junto com o Instituto Educatu, aqui do Brasil. Quem dá manutenção à horta são os 45 alunos do ensino médio, com a coordenação da professora e bióloga Nádia Barbosa. A horta, ela teve uma finalidade pedagógica, de desafio de fazer com que alunos trabalhassem em equipe. Não é fácil, mas a gente está vendo transformações incríveis na vida de alunos. São alunos com atitudes sustentáveis. Então tudo isso aqui está acontecendo porque eles vão levar para a geração e para a casa deles. Mãe, isso aqui pode ser transformado, isso aqui não é lixo, mãe. Mãe, essa água está sendo desperdiçada, a gente precisa reaproveitar. Mãe, vamos colocar alguns baldes para pegar água da chuva, para depois lavar a calçada. Então, nosso foco são alunos com atitudes sustentáveis. Tudo aqui é autossustentável e passa pelas mãos destes adolescentes. A Aline é estudante do segundo ano e é responsável pelas caixas d'água. A minha responsabilidade é fazer a manutenção das caixas, né? Limpar, de cada duas semanas a gente limpa. Quando as merendeiras vão lavar hortaliças e verduras, gasta muita água, né? E se toda a escola tivesse esse mesmo projeto que a gente, seria menos água gastada no mundo, né? Porque é muito desperdício de água hoje em dia, né? E na sua casa, existe alguma iniciativa sua para reutilizar água, para economizar água? Ah,
Sim, minha mãe, ela quer matar a gente quando a gente deixa a torneira ligada para escovar o dente. O banho, a gente tenta o mínimo possível desperdiçar água. É o que relata a agente de merenda. Aqui não vai, a gente não vai água de sabão para a água que reciclável, porque o sabão faz mal para a horta. Aí só é reutilizado mesmo quando está lavando as verduras. E a Jennifer, que cuida do sistema de compostagem. É muito bom trabalhar, porque eu não só aprendo, tipo, o que deve e o que não deve ir, como eu também aprendo a mexer em outras coisas. Para que serve, por quê, para onde vai, para que é usado. É muito bom. É tipo uma terapia também. Você já pensou em fazer uma horta lá no quintal da sua casa também? Já, eu já tenho até sementinha já semeando lá. Já, minha mãe fica doidinha. Você quer levar isso aqui para dentro da sua casa? Eu quero, é um sonho de consumo. Nesta horta, tudo nela é 100% sustentável, desde o sistema de irrigação que reutiliza a água da própria escola, até mesmo ao lucro que entra com a venda das verduras e das hortaliças. Inicialmente, o projeto tem como propósito abastecer a merenda desses alunos aqui na escola. Mas também existe um trabalho de fomento do lado empreendedor desses alunos e há a venda para os moradores aqui desse bairro. Com o dinheiro que entra, ele é reinvestido na compra de adubos e na manutenção da horta. O foco é a merenda, mas para não perder, vamos vender. Aí a gente faz uma divulgação, aí o pessoal, a comunidade vem, compra, e esse dinheiro compramos as mudas. Daí a Ana Maria, consumidora assídua. Sim, claro. E eles trabalham de uma maneira muito legal, porque eles não usam nenhum produto químico na horta, é tudo orgânico aqui. Então eu sou consumidora mesmo dos produtos deles. Acabei de pegar um manjericão, ontem eu peguei uma rúcula. Adoro tudo que eles produzem aqui. Incentivo muito. E não somente ela. Professores, a vizinhança. Quando o pessoal sabe que é orgânico, a gente já soube de pessoas que veio de longe buscar. Nós temos um restaurante que está bem parceiro da gente, né? Eles encomendam, eu acho que até uma forma deles incentivarem os alunos. Muito bacana, né, gente, esse projeto desenvolvido na Escola Luiz Lopes de Carvalho, ali no Santa Terezinha. É importante isso porque faz com que os estudantes, né, tenham um pouco mais de entusiasmo de ir para a escola. Às vezes tem uma aula ou outra que o aluno não gosta tanto, né, mas aí tem esse projeto bacana que ele gosta, acaba indo frequentar as escolas. Isso é muito bom e tomara que mais escolas possam estar desenvolvendo projetos assim. Isso contribui bastante para a formação dos alunos também. 7:56, 7:56. E olha só, gente, falando ainda sobre educação, sobre oportunidade, o Ministério Público Estadual de Mato Grosso do Sul está com uma campanha para arrecadar livros para destinar aos detentos do presídio de Paranaíba, que fica aqui na região leste do estado. O Ministério Público está com esse projeto, está arrecadando livros. O objetivo é auxiliar os internos na ressocialização da pena. O Alex, ele tem as informações para a gente sobre esse projeto. E uma campanha do Ministério Público está arrecadando livros para a biblioteca do estabelecimento penal de Paranaíba. O projeto do Grupo de Atuação Especial de Execução Penal é realizado em outras 19 cidades de Mato Grosso do Sul e tem o objetivo de auxiliar os internos na ressocialização e também na remissão de pena por meio da leitura, além da reinserção social dos internos das unidades penais de regime fechado. Segundo o defensor público Bruno Lousada, idealizador da arrecadação aqui no município, o projeto de remissão de pena por meio da leitura já existe na unidade prisional aqui de Paranaíba, onde são realizadas oficinas de leitura e os reeducando participantes devem elaborar uma resenha após encerradas as leituras. Só no ano passado, por exemplo, mais de 80 livros foram arrecadados na campanha. De acordo com o Conselho Nacional de Justiça, na Recomendação 44, a remissão por meio da leitura será de 4 dias na pena, mediante a entrega e aprovação da resenha, sendo possível entregar apenas uma por mês, ou seja, cada reeducando poderá ler 12 livros ao ano, obtendo assim no máximo uma remissão de 48 dias no total. Em Paranaíba, o posto de recolhimento das doações é na 2ª Promotoria de Justiça,
localizada na rua José Robalinho da Silva, número 215, no Jardim Santa Mônica. As doações podem ser feitas até o dia 16 de dezembro deste ano. Obrigada, Alex. Bacana também nesse projeto desenvolvido aí pelo Ministério Público aqui de Mato Grosso do Sul, arrecadando livros para destinar aos detentos, né, para ajudar nesse processo de ressocialização que é importante, né? Eles precisam ser ressocializados, precisam sair aí dos presídios, pessoas melhores, né, para o convívio social e, quem sabe, para não cometer crimes novamente. 7h59, Antônio Luiz, amanhã tem sorteio da promoção Pix Verde Amarelo, continua a promoção, as pessoas podem continuar participando, aí não vai ter mais o pré-sorteio aos finais dos programas, né? Então, quem quiser participar aqui pelo RCN Notícias, é só mandar um oi, um bom dia, vai receber um link, você vai preencher esse link, coloque a senha Rio Piscinas. Quem quiser participar do Bom Dia Cultura, que começa daqui a pouquinho pela Cultura, também. Só colocar a senha, qual que é a senha do seu programa? Mercenova, já posso falar? Pode, pode, faz o Mercenova aí, aproveita, vai. Bom, aproveitar, né, lógico. É. Afinal de contas, quem não gosta de receber aí quinhentão aí a mais no orçamento? Exatamente. Então, pode ser seu. Amanhã, gente, olha, pode continuar participando. 999840163 é o telefone do WhatsApp da Cultura e da TVC. Amanhã, meio-dia no TVC agora, tem o sorteio de R$500. E hoje, quinta-feira, voltando tudo ao normal, gente. Repartições públicas abertas hoje, tá? A prefeitura abre normalmente. As agências bancárias também voltam a funcionar normalmente, bem como o comércio. 8 em ponto, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta quinta-feira, agradecendo a todos pela audiência, muito obrigada pela tua participação, a gente volta amanhã a partir das 6h30 em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você um ótimo dia. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias.